Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer uma receita de bolo de fubá cremoso e uma receita grande, tá? Então, vamos começar com a farinha, que é um copo de 300 gramas. Vamos colocar também 300 gramas de fubá, a mesma quantidade, tá, pessoal? O leite também, a mesma quantidade, um copo de 300 gramas. O óleo, o mesmo copo eu vou usar. Vamos colocar também 3 ovos. Vamos colocar 300 gramas, né? Que é um copo de açúcar. Mesma quantidade, tá? E o fermento vai ser uma colher só. Então, acho que deu para entender, né? Todos os ingredientes eu vou usar o mesmo copo. Então, vamos começar com os líquidos, né? Vou começar pelo óleo. Despeja tudo. Vamos acrescentar também o leite, vou colocar aqui no copo para vocês verem que é a mesma quantidade, tá? As 300. Meus amores, para quem não me conhece, meu nome é Isa, tá? Se inscreve, deixa seu like, compartilha aí com as amigas que ainda não sabe fazer um bolinho de fubá. Eu também tô aprendendo, cada vez sai diferente. Bom, vamos colocar esses 3 ovos. Eu não sei porquê, mas toda vez a minha receita sai diferente. Essa é a única que acho que pelas quantidades ser a mesma, então não muda. Essa é sem erro. Esse bolo dá super certo, tá? Eu acho que eu também já vou colocar o açúcar aqui. Eu ia deixar só os líquidos, mas eu acho que pelo menos o açúcar eu já vou acrescentar. A quantidade de açúcar é o suficiente, tá, gente? Para essa quantidade de bolo, não vai ficar nem sem e nem muito doce. Sabe aquele bolo de fubá muito doce? Ele vai ficar o suficiente para não ficar um bolo enjoativo, tá? Então, vamos bater agora. Vamos acrescentar agora 300 gramas de fubá. Eu não sei não, mas eu acho que eu não vou conseguir bater tudo, pessoal, nesse liquidificador, porque ele é muito fraquinho. Agora vamos acrescentar a farinha de trigo, as 300 gramas de farinha de trigo. Eu vou colocar aos pouquinhos porque esse liquidificador meu é muito fraco, tô com a impressão que não vai bater. Será que eu tava adivinhando? Eu não quis bater, eu vou colocar aqui numa vasilha minha da batedeira e vou terminar na batedeira, porque não quis bater. Muito fraco, muito fraco. Tem que fazer coisinhas mais ralinha, como tem muito pó, então tem muito ingrediente seco.
Então fica complicado. E antes que queime, né, gente? Senão, como que eu vou fazer meus vídeos? Então, eu vou colocar aqui e vou bater na batedeira. Gente, se inscreve no canal, tá? Pra quem não é inscrito, por favor, não custa 1 minuto e é grátis, tá bom? Vou dar uma mexidinha e vou bater com a batedeira que fica mais fácil. Tem que dissolver todos esses gruminhos, tá, gente? Tem que ficar bem lisinha, uma massa bem lisinha. Vou bater uns minutinhos. Nada muito, porque já bati metade no liquidificador. Então é só pra desmanchar mesmo alguns gruminhos, tá? Gente, coloca aí nos comentários o que vocês estão achando, se estão gostando do vídeo. Se vocês querem que eu faça um prato, uma receita diferente, tá? Que eu leio todos os comentários e respondo todo mundo. Bom, por enquanto tá dando para responder todo mundo. É bastante gente, mas dá para responder todo mundo, tá? Olha como tá ficando lisinho, tá vendo? Tem que ficar bem cremoso assim, ó, tá vendo? Prontinho. Agora vamos colocar o último ingrediente. Para quem não sabe, diquinha, a tampa é como se fosse uma colher de sopa, tá, gente? É uma colher de sopa certinho de fermento. Vamos colocar aqui. Tem que ser batido agora com uma colher, só tipo mexido. Mas eu vou dar uma batidinha rápida, tá? Pra dissolver bastante. Eu odeio quando fica aqueles gruminhos tudo em cima. Se você bate com a colher, fica meio que os gruminhos em cima ainda. Então, uma batidinha rápida. E agora vamos colocar. Ai, meu Deus do céu! E tirando da tomada com a mão no. Em ponto de tomar um choque, tá vendo? Cuidado, pessoal. Não faça isso. Vamos colocar na forma agora. Minha forma ela foi untada com óleo. Eu passei o óleo, eu gosto de passar com papel, porque fica bem espalhado em todos os cantos da forma, fica tipo a mesma quantidade, né? Certinho. E polvilhei com o próprio fubá. Tem gente que prefere com açúcar, mas eu vou colocar fubá. E agora vamos levar ao forno a 180 graus por 40 minutos. Olha que lindo, gente, que ficou. Ai, que maravilha. Tô falando, esse bolo com essas quantidades, gente, não dá erro. Ele dá super certo. As quantidades são perfeitas. É uma receita grande, é que não dá para vocês ter uma noção dessa forma, mas ela é uma forma grande, é uma receita grande, tá? Dá para umas 10 pessoas comer esse bolo. E olha só a altura. Ficou super macio, super fofinho. Olha só, chega a estar se despedaçando. Meu Deus do céu. Eu amo bolo de fubá no café da manhã. Olha isso. Olha como ficou bem fofinho. Gente, tá maravilhoso. E eu vou comer quente assim mesmo, porque eu sou dessas. Nossa, que maravilha. Gente, tomar um café da manhã com um bolo de fubá, eu amo, adoro. Muito gostoso. Façam que vocês não vão se arrepender. É fácil, é rápido e não tem erro porque a quantidade é a mesma, tá, gente? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.